tu não posso usar um jogo, o personagem desse jogo ou do outro jogo. Dá erro. Se eu usar o mesmo personagem. Onde você tá agora? Sim. Você desceu? Eu desço de contrário. Contrário? As descosta. Deixa eu pular aí. Deixa eu primeiro. Pronto, agora deixa eu ver. Deixa eu ver se eu tenho mais bloco. E parece que meus blocos acabou desse. Ah, não, aquele buraco ali. Que buraco? Que é aquilo? Que é? É nada. É uma coisa ali esquisita. E Mata? sempre aparece quando eu tô jogando. Quando? Vamos matar? Não é de matar. É pra quê? É uma coisa que aparece no jogo que não é tão boa. Por quê? Não, não sei. Anúncio. Então, toma desse bloco pra você poder construir. Aqui, ó. Jogo. Mas, como eu vou subir? Vou te dar uma coisa. O que você está fazendo aí embaixo? Vou te dar uma coisa. Toma. Eu descia. Quê? Tô aqui embaixo. Sobe. Agora sobe ali pra você colocar bloco. Vou ter que descer um pouco. É escadinha?